Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês um aspecto muito bacana da propaganda de guerra. Ou seja, a gente vê muita coisa da Primeira e Segunda Guerra Mundial, aqueles cartazes bonitos, pouca gente sabe que aqui no Brasil a gente teve a mesma coisa em 1932, Revolução Paulista. Olha só que legal. Esse aqui, você tem um dever a cumprir, apontando o dedo, né? Consulte sua consciência. Certamente esse vocês não conhecem, mas conhecem esse aqui, que aí sim é aquele lá mais aprimorado, né? A bandeira de São Paulo atrás e o soldado paulista com um dedo. Do lado, a gente tem a versão feminina, né? Para mulher paulista. Eu já cumpri o meu dever. E você, né? Mostrando que a mulher também tinha um papel importante a ser cumprido durante a Revolução. Agora tem um aspecto, pouca gente fala nisso, pouca gente lembra disso. Esse aqui a gente vê bem claramente. É a bandeira do Brasil em primeiro plano, né? Porque tem muita gente que acha ainda que a Revolução de 32 era separatista. Isso é uma bobagem, isso não aconteceu. Existiam separatistas durante a Revolução, mas a Revolução não foi separatista. E aqui a propaganda deixa isso muito claro. Bandeirão do Brasil em primeiro plano, né? Aliste-se. No outro também, avante, cada paulista válido é um soldado. E a bandeira do Brasil muito maior do que a bandeira de São Paulo. Isso denota essa preocupação de mostrar que a Revolução era São Paulo pelo bem do Brasil. Aqui a gente tem uma campanha interessante também, que é o De Ouro para a Vitória, que você vê a mão com um punhado de joias, largando as joias, né? se desfazendo das joias em prol do bem maior, que é manter São Paulo lutando. E aqui, por último, a gente tem um cartaz mais sinistro, que é o constitucionalista, não ouças o derrotista, ele só fere pelas costas. E aqui uma figura terrível apunhalando o soldado paulista, né? Eles tentavam lutar contra os boatos com esse tipo de cartaz. Então, assim, é uma história muito bacana, vale a pena ser pesquisada. Convido você a continuar olhando o nosso canal sempre, curtindo, compartilhando, comentando como vocês vêm fazendo. Semana que vem tem mais. Até mais.